Olá, amiguinho e amiguinha, aluno e aluna da nossa rede municipal de ensino, tá bom? Sou eu mais uma vez, professor Eli Andrade. Já estava com saudades, né, de vocês. Estou retornando aqui para as nossas aulas, tá? Do projeto Vitória Ensina em Casa, tá bom? Projeto esse tem levado aí, né, nossas aulas, nossas conversas e tem aproximado, nesse tempo aí de isolamento social, tem aproximado a escola de você, aluno, tá bom? Então vamos aqui para nossa telinha para introduzirmos, né, a nossa temática de hoje, que é figuras de linguagem. É a continuação da aula que vocês viram, né, semana passada. O objetivo de hoje é compreender as principais figuras de linguagens, né, e suas funções, tá bom? Tá aí algumas habilidades do nosso currículo, mas antes, né, de irmos para a nossa temática, tá? Gostaria da sua atenção para um aviso bem importante. Tá? Na aula do oitavo ano, eu também já deixei esse aviso, né, para que os alunos aí do oitavo ano comunicassem a você, aluno do nono, tá? E também aos alunos do quinto. Também esse favor eu peço a você que divulgue essa informação, tá? Que é do nosso aulão em rede. Nós vamos ter aí uma sequência, né, de aulões. Esse aulão vai ser de forma presencial na sua escola, tá? Então, para que você saiba aí de mais informações, é importante que você entre em contato com a gestão da sua escola, com o seu professor de língua portuguesa ou de matemática, que ele vai saber, passar algumas informações em relação ao horário, como vai ser feita essa organização. Como você já sabe, né, nós já estamos autorizados ao retorno presencial, né, das nossas aulas. Então, vamos voltar. Mas vamos voltar com bastante cuidado, né, de forma aí bem espaçada, tá certo? Então vamos voltando aos pouquinhos, como a gente costuma dizer, tá certo? Então esse primeiro momento de você na escola vai ser nesse aulão, que vai ser uma aula diferenciada, focando aí nas turmas, né, de quinto e nono anos, tá certo? E vamos trabalhar língua portuguesa e matemática. Então é importante você entrar em contato, né, com o seu professor, com a gestão da escola, só reforçando aí mais uma vez, para que você saiba aí do horário que você tem que ir para a escola, quem precisa de transporte, né, está lá no horário confirmado pelo seu gestor, no ponto que o ônibus vai passar para levar você até a escola para realizar esse aulão, tá? Mas não deixe de ir, tá bom? Porque é nesse aulão que nós vamos revisar algumas coisinhas que nós aprendemos em nossas aulas, através da TV, do rádio, através também do professor, né, que manda aí, a atividade pelo WhatsApp, né, que você vai buscar aquela atividade impressa na escola. Então vamos fazer uma revisão geral daquilo que nós vivenciamos de forma remota. Então não deixe de ir, o seu professor vai estar participando desse momento, tá? Toda a equipe da escola está envolvida. Então nós contamos com sua presença, aluno e aluna do nono ano, participando desse momento. Então avise aos seus colegas, aquele que porventura não está acompanhando, né, as transmissões das aulas. Então comunique aos alunos do quinto e nono ano a importância de comparecerem à escola nos dias marcados, tá certo? Para realizar o aulão. Então você entra em contato, sabe do horário direitinho. Vou colocar aqui, ó, na tela cheia para você visualizar essas datas, né, que serão aí nos dias 13 e 14, 19, 20 e 25 e 26 desse mês de outubro, tá? Onde nós vamos trabalhar em algumas temáticas do SAEP e do SAEB e revisar, tá, muitos assuntos que nós já estudamos e também introduzir alguns outros assuntos que ainda vamos ver, tá bom? Mas vamos para a nossa temática de hoje, né? Só para a gente revisar, vocês já viram essa aula com a professora Samara. Hoje nós vamos dar uma continuação. O que são figuras de linguagem? Só para a gente aí revisar. Figuras de linguagem, tá? Essas figuras de linguagem, também chamadas de figuras de estilo, são recursos estilísticos usados para dar maior ênfase à comunicação e torná-la mais bonita, tá bom? Dependendo de sua função, elas são classificadas em, isso também vocês já viram, tá? Só para a gente revisar: figuras de palavras ou semânticas que estão associadas ao significado das palavras. Por exemplo, as metáforas, não é? A comparação, a metonímia, a catacrese
sinestesia e outras. Temos também as figuras de pensamento. Trabalham com a combinação de ideias e pensamentos. Exemplo, a hipérbole, eufemismo, a ironia, personificação, antítese e paradoxo, entre outras, tá? Figuras de sintaxe ou construção interferem na estrutura gramatical da frase. Exemplos, a elipse, o zeugma, o hipérbato, o polissíndeto, assíndeto, anacoluto, pleonasmo e anáfora. Parece um palavrão, mas não é, tá, pessoal? É uma palavra um pouquinho complicada, não é? Então, ó, figuras de som ou harmonia estão associadas à sonoridade das palavras. Exemplo, a aliteração, assonância e onomatopeia. Aqui estão apenas algumas das figuras, tá? Nós temos aí mais de 40 figuras diferentes de linguagem, tá certo? Vamos para o próximo slide. Eu trouxe aqui apenas, ó, alguns exemplos. Você pode printar essa tela ou anotar, dar uma pausa aí no vídeo, anotar em seu caderno, tá certo? Ou tirar uma foto aí quem está acompanhando pela TV. Vou deixar aí na tela cheia para você fazer, tá? Essa anotação, ó. Então, figuras de linguagem, aqui eu coloquei algumas, tá? Peguei essa imagem da internet e trouxe aqui para vocês, ó. O pleonasmo, que é reforçar uma ideia, né? Expressões redundantes, que muitas vezes a gente acha que até são desnecessárias. Por isso, tem essa figura, que é o pleonasmo. A assonância, que é a repetição de fonemas vocálicos, a repetição das vogais nas frases, né? Nas construções das frases. A aliteração, né, por sua vez, é a repetição de fonemas consonantais, ou seja, são as consoantes, né? Ao ler, nós percebemos o som das consoantes de forma repetitiva. A anáfora é a repetição de palavra, né, ou construção no início de várias orações. Tá? O eufemismo é o uso de expressão, palavra, para abrandar outra, tá? Para diminuir, né, o impacto da frase. A ironia é afirmar o contrário do que se quer dizer, né? Com um tom irônico. Né? Muitas vezes vai ter lá a exclamação, como a gente já estudou. A hipérbole é o emprego do exagero. Essa é bem fácil, né? Hipérbole já dá essa ideia de exagero. Elipse é a omissão de alguns termos nas orações. Paradoxo, ideias que se anulam, né? Absurdas, né? São ideias absurdas aí que vão se anulando nesse processo de construção. Antítese, é ideias contrárias, já está dizendo aí, né? Antítese. Personificação, que também nós podemos conhecer, não é, essa figura pela expressão prosopopeia, tá? Mas personificação fica mais fácil. Que é atribuir características humanas a seres inanimados ou irracionais, a objetos, né? A plantas, a coisas da natureza. Metonímia é a substituição de uma palavra por outra semelhante, né? É o que a gente costuma dizer também, uma parte pelo todo. Como aí, ó, li Machado de Assis, ao invés de dizermos, eu li o livro de Machado de Assis. Configura aí a metonímia. A metáfora é o emprego de uma palavra com sentido que não é comum, né? Um sentido aí que é diferente à linguagem comum que usamos no dia a dia. A comparação, né, o uso de elementos comparativos, como, tal qual, né? Onomatopeia, reproduz na escrita um ruído ou um som, né? São as frases, as palavras que tentam reproduzir os sons que nós encontramos ao nosso redor. O neologismo é a criação de novas palavras, tá? O hipérbato é uma inversão sintática, né, nos termos da oração. Então, vamos passar adiante para a gente ir trazendo exemplos. Ó, pessoal, só uma dica aqui para vocês, né? Eu sempre gosto de trazer dicas nas minhas aulas, que esse assunto, né, as figuras de linguagem, existem regras, tá? Mas existe uma forma mais fácil da gente aprender, que é vendo como essas figuras de linguagem aparecem nas frases. Eu trouxe aqui algumas charges, né, algumas histórias em quadrinhos, alguns recortes, alguns textos, para a gente exemplificar a aplicação. Tá? Uma coisa é a gente colocar lá, né, anotar e ir lendo para a gente decorar, e outra é a gente ver a aplicação dessas figuras
na própria construção das falas. É a melhor forma da gente aprender, tá? Através da leitura e de uma leitura também repetitiva. Porque nós vamos associar o nome da figura a essa figura na prática. Então vamos fazer essa leitura prestando bastante atenção para que a gente possa ir ao final, né, compreender um pouquinho dessa temática. Vamos retornar para a nossa telinha cheia. Ó, figuras de palavras. Então vamos começar com a metáfora. A metáfora representa uma comparação de palavras com significados diferentes e cujo termo comparativo fica subentendido na frase. Exemplo: a vida é uma nuvem que voa. A vida é como uma nuvem que voa. É isso que a frase significa, tá? Então vamos ver aqui, ó, essa tirinha. Fala uma coisa romântica. Meu amor é uma caravana de rosas vagando num deserto inefável de paixão. Uau, agora traduz? Aí você está querendo demais. A gente percebe aí a metáfora, né, no segundo quadrinho. Vamos seguir adiante. A comparação é parecido com a metáfora, tá? Só que nós vamos usar aí alguns termos específicos. Chamada de comparação explícita, ao contrário da metáfora, ó, nesse caso são utilizados conectivos de comparação, como, assim, tal qual. Exemplo: seus olhos são como jabuticaba. Para transformar essa frase numa metáfora seria, né, seus olhos são jabuticabas. Aí seria uma metáfora. A comparação eu vou usar aí, ó, um conectivo, né? O como. Seus olhos são como jabuticabas. Vamos ler também a charge para a gente entender melhor a aplicação, tá? Ó, usando a linguagem dele. Acorda, Armando. Você não sabe que o amor é como uma flor? Se não for regada e bem cuidada, ela murcha e morre? Hã? O amor é como o motor do carro, Armando. Se não trocar o óleo e não cuidar da mecânica, uma hora ele não funciona mais. Ah, entendi. Ela usa aí, né, a comparação para facilitar a comunicação. A metonímia, né, que é a transposição de significados considerando a parte pelo todo. Lembra do exemplo do Machado de Assis? Né? Então veja aí, ó. Costumava ler Shakespeare. Costumava ler as obras de Shakespeare. Aqui na tirinha. Meu pai tem 800 cabeças de gado. E o seu? O meu pai só tem um boi, mas ele está inteirinho. Vamos passar aí adiante. A catacrese, que representa, né, o emprego impróprio de uma palavra por não existir outra mais específica. Aqui também um exemplo, ó. Embarcou há pouco no avião. Embarcar é colocar-se a bordo de um barco. Mas como não há outro termo específico para o avião, o embarcar é utilizado. Tá? Um exemplo que a gente também vê aí, ó, nessa charge, né? O senhor poderia me ajudar? Estou meio perdida. Na verdade, não existe, né, bala perdida. Mas como não tem um outro termo, nós costumamos dizer que a bala está perdida. Tá? Sinestesia. Ela acontece pela associação de sensações por órgãos de sentidos diferentes. Ó, o exemplo. Como aquele olhos frios disse que não gostava mais da namorada. A frieza está associada ao tato e não à visão. Perceberam, né? Essa troca aí. Então vamos ver também essa charge. E pode deixar esse guarda-chuva, porque ali embaixo é que é a terra da garoa. Então, trouxe aqui também a explicaçãozinha, né? Ó, aqui embaixo, né, no rodapé, na charge acima, a terra da garoa substitui a cidade de São Paulo, tá? Então, a gente percebe aí esse movimento. Vamos passar aqui adiante para a próxima figura. Agora vamos para as figuras de pensamento. A hipérbole corresponde ao exagero intencional na expressão. Por exemplo, quase morri de estudar. Tá vendo aí? É um exagero, não é? Na verdade, ele não quase morreu. Estudar não mata ninguém, não é? Então, ó, a tarefa era um parágrafo, não um romance. Então, nessa frase, ó, trazendo aqui para mim, para eu explicar a vocês essa diferenciação, é quando a professora fala, né, a tarefa era um parágrafo, não um romance. Não é que o aluno tenha escrito um romance, tá? Mas ela percebeu que na sua escrita
ele fez uso de muito espaço na folha ou escreveu mais do que aquilo que era o comum. Então ela usou esse exagero, tá? Ó, retomando só aqui o pensamento dela, a tarefa era um parágrafo, não um romance. Então ao invés, né, do aluno escrever um parágrafo, ele escreveu uma folha inteira ou muito texto e ela achou aí próximo, né, de um romance. Isso é um hipérbole, um exagero. É também a frase de eu morri de rir, tá? É também um exagero. O eufemismo é utilizado para suavizar o discurso, tá? Essa que a gente utiliza muito no dia a dia. Entregou a alma a Deus. Uma coisa é eu falar, né, que alguém morreu, já dá aquele choque, aquele impacto. Então, para amenizar, ó, entregou a alma a Deus, ou foi para junto de Deus. Acima, né, a frase informa a morte de alguém. Então, ó, na charge, fofoqueira não, querida. Eu sou produtora de biografias orais não autorizadas. Tá? Ela também amenizou aí, não é? É, esse rótulo de fofoqueira que ela recebeu das amigas. Vamos passar adiante. A ironia, essa é bem fácil da gente lembrar, né, com um tom irônico. A ironia é a representação do contrário daquilo que se afirma, sempre com um tom irônico, tá bom? Então é importante nessa figura nós percebermos a entonação de quem fala. Então, para isso é importante, quando nos deparamos com uma fala escrita, prestarmos atenção aos sinais. Quem foi o inteligente que usou o meu notebook e apagou tudo que estava gravado? Na verdade, não é a figura aí, essa personagem. Ele não está sendo sincero, né, a falar de inteligente. Ele está querendo dizer uma outra coisa, mas com um tom irônico, né, ele fala aí, ele utiliza a expressão inteligente. A personificação ou prosopopeia. Eu sei que a expressão prosopopeia é difícil da gente lembrar, não é? Então, personificação fica mais fácil e já introduz o que de fato é a função dessa figura de linguagem, que é atribuir qualidades e sentimentos humanos a seres irracionais ou inanimados. Ah, por exemplo, o jardim olhava as crianças sem dizer nada. Na verdade, o jardim não olha, né? Porque as flores que estão no jardim não têm olhos, tá bom? Na tirinha, ó, tá se olhando no espelho, Zé Lelé? Eu não. Ele é que tá me olhando. Tá vendo aí? Então, na verdade, o espelho não olha ninguém. Ele tá usando essa figura de linguagem, né? Uma forma poética, tá certo? Vamos passar aqui para a próxima, a antítese, que é o uso de termos que têm sentidos opostos. Exemplo: toda guerra finaliza por onde devia ter começado a paz. Vamos para a tirinha. Mulheres adoram fazer compras, homens detestam fazer compras. Isso é o que se chama relação amor-ódio. Tá? A gente percebe aí também essa relação, não é, de opostos na frase. Paradoxo é bem parecido com a figura anterior, mas tem algumas especificidades. O paradoxo representa o uso de ideias que têm sentidos opostos, tá? Não apenas de termos, é essa diferenciação, né? Como no caso, ó, da antítese. Exemplo: estou cego de amor e vejo o quanto isso é bom. Como é possível alguém estar cego e ver? É? Então, ó, aqui nessa charge, toda certeza é relativa. Tem certeza, professor? Absoluta. Então, ó, só trazendo, tá? Aqui para mim, veja, nessa frase do professor, tá? Ele faz uma afirmação, ó, toda certeza é relativa. Aí o aluno pergunta: tem certeza, professor? Absoluta. Então, ele entrou em contradição com a sua fala, caracterizando aí o paradoxo, tá bom? Vamos voltar aqui para a gente ir para a próxima figura. Agora são as figuras de sintaxe. A primeira é a elipse, tá? São nomes bem complicados, mas a gente vai aí decorando. Você pode anotar aí no seu caderninho e aos pouquinhos nós vamos aí associando, né? Então, ó, a elipse é a omissão de uma palavra que se identifica de forma fácil. Quanta maldade na terra! Quanta maldade existe na terra, tá? Essa expressão, tá bom, existe, ela foi aí tirada, mas não comprometeu, né, a compreensão da frase. Quanta maldade na terra. Vamos aqui para a tirinha, ó. Primeiro,
ele começou a beliscar entre as refeições. Depois, a comer sanduíches entre as refeições. Agora, ele come refeições entre as refeições. A gente percebe aí, não é? Que o termo ele, tá certo? Esse pronome ele foi retirado da frase, mas não comprometeu, né? Depois, a comer sanduíches, né? Depois, ele começou a comer sanduíches. Mesmo omitindo essa parte da frase, não perdeu o sentido, tá? As figuras de linguagem também são usadas para deixar o texto mais bonito, né? Deixar o texto mais bonito e também facilitar a leitura. Vamos seguir agora para o zeugma, tá? Um nome também aí meio estranho, não é? É a omissão de uma palavra pelo fato, né, de ela já ter sido usada antes, né? Parecido com a figura anterior. Fiz a introdução, ele a conclusão. Nós omitimos aí um termo para não repetir, não ficar repetitivo na frase. Ó. Fiz a introdução, ele fez a conclusão. Como o verbo, né, o verbo fazer, ele já aparece aqui no início, não precisou repetir. Então usou-se aí o zeugma para tornar essa frase melhor, tá bom? Então, ó, na tirinha, você é um colírio para meus olhos. Ó, um descongestionante nasal para meu nariz. Um antiácido para meu estômago. Tem gente que não sabe quando parar, né? Então, ó, você é um colírio. Então, para ele não introduzir a frase novamente como você é um descongestionante, né? É, ele omitiu esse você é, mas mesmo assim nós conseguimos compreender a frase, tá? Na sua integralidade. Vamos seguir. O hipérbato, né, que é a alteração da ordem direta da oração. Nós sabemos que na construção, né, das frases há uma ordem que nós devemos obedecer, tá? Mas em alguns momentos, e isso é muito comum nos textos poéticos, né, nos textos literários, como nas poesias, nas músicas, essa inversão da ordem dos termos, tá? Um exemplo disso é o nosso hino nacional. É um texto poético, tá? É uma canção, mas o autor, ele fez uso, tá, dessa figura de linguagem para trocar aí a ordem dos termos. Vamos só conferir aqui na telinha cheia para a gente ver esse exemplo. Ouviram do Ipiranga as margens plácidas de um povo heróico, um brado retumbante. É? Uau, que fome! O coleguinha aí fala. A charge sempre tem, não é, essa crítica social por trás. Ó, a ordem direta, tá aí no rodapé, a ordem direta do nosso hino é: das margens plácidas do Ipiranga ouviram um brado retumbante de um povo heróico. Mas para melhorar a sonoridade, o autor fez uso, tá, do hipérbato para tornar a música aí mais bonita, para facilitar a melodia e a métrica que ele usou na construção do hino nacional. Vamos à seguinte, né? O polissíndeto, que é o uso repetitivo de conectivos. As crianças falavam e cantavam e riam felizes. Ó, mãos ao alto. Se for eleitor, passe a carteira. Se for deputado, passe a mala. Se for assessor, passe a cueca. Mais uma vez, não é a crítica social aí que é uma característica da charge. Vamos passar a seguinte. Eu só vou retornar aqui para trazer uma diferenciação. Veja, no termo polissíndeto, tá? Síndeto é conectivo e poli é vários, tá? Polissíndeto são vários conectivos. E na seguinte é o assíndeto. Síndeto é conectivo e o a, né, é prefixo de negação. Então, se na figura anterior há a presença de muitos conectivos, nessa segunda, no assíndeto, há a ausência, tá certo? Então, ó, o assíndeto representa a omissão de conectivos. Então, vamos ver aqui, ó, nessa aplicação, ó. A tua raça de aventura quis ter a terra, o céu, o mar. Embaixo, ó, a tua raça quer partir, guerrear, sofrer, vencer, voltar. A parte aí de um texto de Cecília Meirelles. Então, nós percebemos que ela retirou aí os conectivos nessa segunda colocação. Figuras de som, nós estamos chegando aí ao finalzinho, né, da nossa aula. A aliteração é a repetição de sons consonantais, o som das consoantes. Por exemplo, ó, o rato roeu a roupa do rei de Roma.
Perceberam o som do R sendo repetido aí na frase? É o que nós vemos, né, no primeiro balão da fala do Cebolinha. O rato roeu a roupa do rei de Roma. Ó, Cebolinha, você aprendeu a falar. O rato roeu a roupa do rei de Roma. Claro, né? E seguiu aí adiante. A assonância, né, como nós vimos que a aliteração é repetição dos sons, né, consonantais, por sua vez, a assonância é repetição dos sons vocálicos. Tá? Então, tem aí, ó, o que o vago, né, e incógnito desejo de ser eu mesmo, de meu ser me deu. Fernando Pessoa. Então, ó, minha mãe amassa. Amassa só? Sim, amassa só e salga a massa. Amassa se amassa na mesa. Amassa é sã. Sim, essa massa é sã. O bom de ir para a escola é que a gente pode ter conversas literárias. Tá vendo aí a repetição, não é? Sempre aí do fonema A. A onomatopeia é a inserção de palavras do discurso que imitam sons. Não aguento o tic-tac desse relógio. Aí na tirinha, ó, bum, bum, bum. Cebolinha quer parar de fazer barulho. Buá, buá. Então nós temos aí dois exemplos, né, de onomatopeia. O primeiro foram as pancadas do Cebolinha no tambor, representado aí por essas três letras, né, bum, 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 essas três sílabas, e depois o choro, também sendo representado por palavras, buá, buá. Então, uma dica aqui, ó, para vocês se aprofundarem nesse assunto, tá um vídeo aí que vocês podem pesquisar depois, né, o especial de Natal aí do professor Diogo Alves, tá certo? Sobre as figuras de linguagem, ele mostra aí algumas outras. É aqui nossas referências. E essa foi mais uma aula, espero que vocês tenham gostado. Fica a dica aí, pesquisem mais, façam as anotações, que com certeza vai facilitar bastante o aprendizado de vocês, tá bom? Então, tchau, tchau e até a próxima aula, se Deus quiser. Conto com você.